Oi, tudo bem? Como é que é seu nome? Bruno. E qual presentinho você quer ganhar de Natal? Futebol de tênis. É, e você tá obedecendo papai e mamãe direitinho? Tá se comportando? Você foi um bom menino? Ah, muito legal, muito bacana. Ganhou um pirulito. Aí, tchau. Tchau, Bruno. Agora vamos tirar uma foto aqui, vem cá. Pera aí.